Hoje eu tô vindo com mais um vídeo, né, no meu canal aqui. Aí eu vou ensinar pra vocês agora um xarope de cenoura. Ele é excelente pra gripe, pra pessoa que tá gripada, tossindo. E pra tosse, ele é excelente pra tosse, o xarope de cenoura. Qualquer pessoa pode tomar, menos diabetes, né, porque quem tem diabetes não pode comer açúcar, né, e esse xarope vai açúcar. Gente, vamos usar pro xarope. Vocês vão pegar uma cenoura, né? Ó, cenoura. Só que eu já cortei a metade, né? Pra esse vídeo não ficar tão longo. Aí vocês vão pegar a cenoura, vão descascar, vão lavar. Aí vocês vão recortar aqui em rodelas. Ó. Cortou, né, a cenoura. Aí vocês vão pegar, ó, um depósito com tampa. Pode ser plástico ou vidro, né? Eu vou colocar no plástico. Aí vocês vão pegar a cenoura que vocês cortaram. Aqui vão jogar dentro aqui, ó, do depósito. Jogar no depósito. Aí, gente, vocês vão pegar 3 colheres de açúcar de sopa. Aí vão colocar aqui dentro. Aí vocês vão pegar, ó, 2 colheres de limão. Aí vão colocar em cima. Aí, gente, vocês vão tampar aqui o depósito, ó, tampou, né? Aí vocês vão deixar por 2 horas, né? 2 horas. Aí, gente, aí vai ficar tipo melzinho aqui, né? A açúcar vai derreter e vai ficar tipo mel. Aí, depois de 2 horas, vocês já podem tomar o xarope e colocar na geladeira e ficar tomando. Gente, o xarope aqui depois de 2 horas, aí ele vai ficar assim, ó. Depois de 2 horas, ele vai derreter, né? Ó. Aí você já pode tomar, ó. Depois de 2 horas, você já pode tomar o xarope. Aí coloca na geladeira. Gente, muito obrigada. Se inscreva no meu canal, deixe seu like. E muito obrigada. Fique com Deus.